Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos ver como a gente pode transformar uma viagem do Google Maps em GPX, jogar no Wikiloc e pedalar feliz, correr feliz. Beleza? Então vamos lá. Escolher um sonho aqui, né? Sair da minha cidade. E ir até um lugar super tranquilo, super baixo. Beleza. Vem aqui, troca. Então sai de Valinhos, vai para Campo Jordão. Bom, esse caminho aqui, principalmente Cambuí, Paraisópolis, chega aqui é uma desgraça. A gente pode vir aqui e modificar. Ó, você pode escolher aqui bike, caminhada. Vamos ver caminhada aqui. Tá. Então vamos escolher esse caminho aqui, de bike. Oxe, não quero passar aí. Eu não sei nem se aqui é bom, tá? Mas, ó, o que tem aqui? Maravilha. Vamos fazer o quê? Vamos embed, compartilhar o mapinha aqui, ó. Acho legal de bike do Google Maps é que te mostra, ó. Até aqui de Buenas, aí passa num ponto aqui que aí é Aleluia. Vamos copiar o link. Então, tem um site aqui, ó. Maps to gpx.com. Maravilha. Nós vamos aqui, colocamos o Google Maps. Então vai transformar num GPX. Aqui, ó, ele vai baixar o arquivo, ó. Olha lá, 0026. Beleza? Fechou. Agora vamos para Wikiloc. Vamos aqui, meu profile. Uploads. Upload a file. Cadê? Final 26, ó, 0026. Vamos abrir. Lá, dois pontos, maravilha. Ah, posso jogar no Strava? Não, não pode, ele não vai aceitar. Beleza? Uploads dos pontos. Sozinho aqui vai. Quantos quilômetros tem? 250. Ó, sobe 3.610 e desce 2.680. Ó, Google Maps. Top. Aí eu venho aqui. E pronto. Ah lá, eu tenho todo. Oh, perdão, não, view details. Eu espero que o Wikiloc esteja errado. 413. Que o Google Maps esteja. Ó, vai de boa na lagoa. Até esse ponto aqui. Daqui pra frente, pessoal. Aqui, primeira montanha, segunda montanha, lá 1600 e nossa senhora, pessoal. É isso. Eu espero que ajude vocês. Principalmente, esse aqui é principalmente o pessoal de road bike. Mountain bike vai usar? Vai, mas de que para variar, né? Pra quem faz road bike. Porque utiliza o Google Maps. Tem outros aplicativos, vários no canal, explicando como é que faz com outros aplicativos. Mas eu achei isso super fácil. Dúvidas, comentários, deixem aqui embaixo. Sugestões de sites como
ou Maps to GPS ou qualquer outro que vocês tenham, para a gente testar, ver se faz um trabalho melhor e tal. Aproveita aqui, ó, tem um botãozinho, se inscreva no canal. Aproveita e se inscreve no canal. Quer que eu fale de algum assunto ciclístico ou algum aplicativo? Deixa aqui embaixo. Me diz o que você achou dessa dica. E é isso. Até o próximo vídeo.